Nós estávamos sentindo que uma reação se preparava, mas jamais imaginava que pudesse se desencadear assim, tão rapidamente. Tanto isso é verdade, que não houve resistência ao golpe, praticamente. Tudo caiu como um castelo de cartas. Porque eu penso que a direita, o golpismo, não tinha condições de tomar o governo, de dar aquele golpe. Foi a nossa inconsciência, foi o nosso despreparo, a nossa ingenuidade foi que permitiu a eles darem o golpe. Chegaram, empurraram a porta, ninguém pediu nada, entraram. Dali um pouco tinha mais duas portas, empurraram as outras duas portas, não tinha ninguém também, entraram. E assim foi o que ocorreu. Eles não estavam preparados para dar o golpe, e se houvesse uma posição de alerta do governo e de todas as áreas democráticas e populares, eles não tinham jamais condições de dar aquele golpe. 64. Todos nós fomos derrotados em 64. O Partido Comunista, o Movimento Nacionalista e Democrático e também a classe operária. E a classe operária sofreu a pior derrota, que é a derrota sem luta. Recuou sem lutar.